Olha, começou a Feira da Louça de Campo Largo. Eita, programa bom para fazer no fim de semana? Tá acontecendo aqui na nossa região. E quem for visitar vai poder conferir isso aqui, ó. As principais novidades da indústria de porcelana da região, além de poder comprar as peças com descontos especiais. Eu falei aqui essa semana que eu gosto dessas coisas, eu acho muito bacana. Uns pratos diferentes, xícaras, eu acho sensacional. A gente foi lá para dar uma olhadinha, quer ver? Espia. A gente está aqui na 31ª Feira da Louça de Campo Largo. Esse evento tem grandes expectativas, porque só no ano passado foram 120 mil pessoas que passaram por aqui. Qual que é a questão da feira? Tem as marcas mais famosas de louça, de porcelana, desses itens para sua cozinha, para sua casa. E o pessoal busca boas promoções. Tem desde lançamento, nova linha de produtos, como aqueles produtos mais num preço um pouquinho mais em conta. Vamos tentar conversar com o pessoal que está passeando aqui pela feira, ver o que eles estão achando. Olha, são várias opções. Tem prato, tem louça, tem talher, tudo que você imaginar. Oi, pessoal, tudo bem? Estão conferindo a feira por aqui? Sim. E o que vocês vieram procurar? Algo específico ou passear? Não, vieram passear. É? É. Já viram algo que gostaram? Ainda não. Tá precisando de um jogo novo de louça em casa? Bom. O que vocês acharam desse azul aqui? Me conta, combina com a sua decoração? Essa linha aqui é maravilhosa. E que dica, vocês já conhecem a feira? Já vieram em outros anos? Primeira vez. E tá gostando até agora? Muito. Tá certo, gente. Obrigada. Vamos tentar conversar com mais gente que tá passeando por aqui. Vamos ver o que, que o pessoal está achando da feira. Oi, pessoal, tudo bem? Estão gostando da feira? O que estão achando? Tá linda, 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 linda. Nunca tinha visto, minha primeira vez, sabia? E veio procurar algo específico ou dar uma olhada? Não, vim dar uma olhada. Qualquer coisa, se é alguma coisa tocante pegar, a gente vai e compra. Mas está precisando de algo em casa? Qual que é a ideia? A ideia era ter um conjunto de pratos, né? Nossa, tem um ali que eu me apaixonei. Eu acho que quando a gente terminar de olhar a feira, a gente vai lá e vai comprar. Achei lindo, lindo, lindo. E de preço? Você tá achando que vale a pena? Dá para negociar? Nossa, super. Super, tá super valendo a pena. Não me arrependi de ter vindo. Tá certo. Obrigada, viu? Olha só, pessoal. Feira da Louça de Campo Largo, portanto, que começou nessa semana, mas ainda tem um bom tempo para prestigiar. Vai até o dia 8 de setembro, lá o outro domingo. Dá para vir aqui. A entrada é gratuita e ela acontece no Outlet City Center, que fica em Campo Largo. Quem pega o acesso pela BR-277, como quem vai para Campo Largo, consegue chegar aqui. São várias oportunidades até o dia 8 de setembro. Eu volto com vocês. Olha, legal. Você viu ali? Volta as imagens lá. Tinha cumbuca, R$10, cara. Pô, barato, umas cores bonitas. É, lá em casa eu sou o tio da caneca, viu? Eu gosto de caneca, de tudo quanto é cor, tamanho, modelo. Eu acho um barato. Algumas eu nem uso, mas só de ter ali eu acho sensacional. Bacana. Então aproveita, vai lá, pega a família, vai para Campo Largo, aproveita para conhecer. Eu não fui ainda, mas todo mundo aqui do estúdio tá me dizendo que é sensacional. Eu vou me programar para ir, então, amanhã, depois do balanço geral, ou talvez no domingo. Ó quanta coisa bacana. Eita,